Um espetáculo natural excepcional tem sido testemunhado nas Cataratas do Iguaçu. No último fim de semana, o local experimentou um aumento significativo em sua vazão, resultando em um nível de água 4 vezes acima do usual. Os dados foram obtidos através do monitoramento hidrológico automático realizado pela Companhia Paranaense de Energia, Copel. Segundo as informações da companhia, no sábado a vazão atingiu impressionantes 8.300.000 litros de água por segundo, superando muito a média normal de 1,5 milhão de litros de água por segundo. A vazão das Cataratas do Iguaçu está a 4.590.000 litros de água por segundo nesta segunda-feira, 6 de maio. O Parque Nacional do Iguaçu está aberto e funcionando normalmente, com a passarela, trilha e todos os mirantes liberados.